Nos braços da mãe, a pequena Luna descansa. A menina por pouco não nasceu dentro de uma sala de aula durante a aplicação das provas do Enem em Teresina. Meia hora depois de entrar na sala, no primeiro dia de aplicação das provas do Enem, a Elaine começou a sentir as dores do parto. Ela foi levada para a maternidade. 11 horas depois, nascia a pequena Luna, 3 quilos, 160 gramas de muita saúde. A Elaine tem um sonho, se formar em administração de empresas. Ela vai recorrer ao Ministério da Educação para ter direito a fazer novas provas do Enem. Eu senti uma dor, aí eu pedi para ir no banheiro. Chegando lá, eu vi que a bolsa tinha estourado, aí eu comuniquei a fiscal. Ela me levou na sala da coordenação, que eles ligaram para a ambulância. Como demorou vir chegar, né? Aí tinha gente me esperando lá fora, eles que me levaram. A mãe, Elaine, de 20 anos, estava no 9º mês de gestação e esperava o nascimento da filha a qualquer momento. Ela acredita que a pressão para fazer as provas do exame e o calor contribuíram para as primeiras contrações durante a aplicação das provas. Elaine é casada, vive com a sogra na periferia de Teresina, está feliz da vida e cheia de planos para o futuro. Agora eu pretendo recorrer os atrás e ver se eu consigo fazer a prova. Você quer fazer o curso de administração? Sim, ou então biblioteca.